uns pedacinhos de umas outras. E aí eu vou deixar pra vocês, depois eu vou explicar direitinho, vou deixar a filmagem aí pra vocês, tá? Nós estamos vindo aqui todo dia, olha gente, como é que já tá tudo limpinho aqui. Tá tudo lindinho. Dá aí pras meninas? É, meninas. Tudo bem, fala? Tudo bem? Eu também. Ah, mas que fala, viu? Hulk, mas... É porque tem dois cachorros aqui, né? Da irmã mais do irmão, que eles pediu, porque lá na casa deles, eles vão mudar. Aí eles pediu pra colocar aqui, porque na casa que eles estão, até eles mudar pra casa deles, não tem tanto espaço. Aí pediram pra colocar aqui na chácara. Eles vão mudar lá pra fazenda, né, deles. Aí, tá aqui. Tira a mãozinha da boca. E nós estamos aqui, ó, todo dia de tarde. Nós vem aqui aguar as plantas, deixar aqui limpinho. Nós estamos limpando, tá ficando bem bonitinho. A gente tá vindo pra cá aguar todo dia, sabe? Deixar arrumadinho, deixar limpinho. A gente quer fazer uma hortinha ali, mas é de acordo com o tempo, né? E onde é que a gente tá podendo mexer, a gente tá mexendo. Eu tava indo falar com vocês e eu troquei de assunto. Gente, aqui no meu tá inchado. Aqui no meu tá tudo doendo. Tudo doendo aqui, ó. Sabe? Eu tô com dor de dente. Vocês não fazem ideia. E eu vou poder ir só daqui 2 semanas no dentista. E porque eu vou pagar, né? Só que a dentista daqui do posto eu não gosto. A última vez que ela mexeu nesse dente meu daqui da frente, ó, ela estragou. Então, eu tô mexendo em todos os dentes, sabe? Aí é de acordo quando eu recebo, que sobra um pouquinho, então a gente vai mexendo aos poucos, né? E eu tô morrendo de dor, tô tomando. A dentista, ela me passou diclofenaco pra mim tomando. Ai, mas tá doendo tanto, gente, não para de doer. E eu falei com ela que parece que eu de cima e eu de baixo, mas ela falou assim, ela tocou nos meus dentes, né? E ela falou, ó, o que tá doendo mesmo não é o de baixo, é o de cima, mas a dor sua tá tão intensa que você tá sentindo dor nisso aqui, tudo. Às vezes a dor passa pro meu olho, gente, vocês não têm noção de dor. Mas eu vim aqui pra mostrar pra vocês. Aí a gente tá vindo pra cá, a gente já fez algumas mudanças e eu vou mostrar pra vocês. Ali, ó. Licença aí, amor. Olha o que ele já fez, brincando com esses cachorros. Esse ali, preto, é o Hulk. E eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês a campina, tá? Tá vendo a branquinha lá pintada? Ela é a campina. E o de trás, o preto, é o Hulk. Junta lá na frente algumas as plantas. Eu vou mostrar pra vocês aqui logo, que aí eu já vou pra lá. Tá, tem que tirar esses negócios daqui. É, aqui tem um pezinho de manga. E tá vendo aqui? Aqui são as plantinhas que o Mais Júnior plantou. É, eu vou passar o vídeo agora pra vocês, mostrando como que ele fez, tá? Ó, meninas, tá vendo? O Júnior, ele foi lá buscar o esterco e tá jogando as coisas tudo aqui pra poder plantar, né, Júnior? Fazer uma misturinha, né? Molhar aqui também. Vai molhar e vai plantar. Eu vou mostrando pra vocês aos poucos, tá? Ó, aí o Júnior molhou aqui, né? Eu fui lá pegar água, então não deu pra mostrar pra vocês. É, eu molhei, fui molhando e ele foi misturando a terra com a adubo. E agora tá colocando tudo assim nas caixinhas. Ele enche as caixinhas. E aí, quando nós for plantar, eu mostro mais pra vocês. Aí, tá assim. Eu coloquei elas aqui, que elas pegam sol e sombra. Aqui tá onde a gente não veio. Aqui tá, olha, mas já tá pegando o pé de siriguela. Tem pé de banana. Tá murchinho, porque a gente tá vindo só à tarde. Aqui tem pé de acerola. E olha, gente. Que lindo, meus mamãozinhos. Meu pé de mamão. Bem ali assim, ó. Quer ver? Tá vendo aqui, ó? Bem aqui tá o meu pé de tamarindo. Meu outro pé de banana. Meu pé de... Oi. Jabuticaba.
Outro pé de siriguela. Pé de caju ali, ó. Tá vendo? Esse aqui, ó. Meu pé de caju. Pé de... Eu não sei de que é esse aqui. Não sei se é de limão, laranja ou tangerina. Eu não sei. Bem aqui tem um ninho, gente. Tem um passarinho bem aqui dentro. Ele fez um ninho. Esse aqui, ó, é pé de graviola. Esse aqui, ó. Tá vendo aqui? Esse. Oi, Campina! Da oi, nega! Esse aqui é um pé de abacate. E por aqui acabou os pés de planta. Aí eu desmontei esse negócio daqui. A gente tá desmontando, arrumando tudo aos poucos. Tá vendo? Olha que lindo, gente. O sol. Que lindo. Tá linda, né? O meu outro pé de acerola. Aqui, ó. Cheio de coisa, a gente vai tocar fogo pra... Porque não tem onde é que jogar, né? Tem que tocar fogo. Aqui tem um pé de abacate. E ele tá nascendo, olha. Ele tá brotando, olha que lindinho. Esse pé aqui, ó. Pé de fruto. Deixa eu mostrar a menina. A menina. Não come não, tem que jogar fora da planta. Tá vendo esse pé de negócio aqui, que era desse aqui? A gente cortou, porque a gente quer dar uma mexida aqui. Pra gente poder vir pra cá num sábado, num domingo, né? Ficar bem. Aqui tá aquele meu pé de planta, eu podei ele. Porque ele tava muito caído pra lá. E tinha umas gaias muito jogadas pra aqui também. Oi. Tinha outra menina no pé de mim. Pera aí. E coloquei um encaixe aqui nele pra deixar ele mais levantado, né? Vocês lembram daquele pé de árvore que tinha aqui? A gente cortou. E, gente, olha como que ficou mais claro. Ficou ótimo. Aqui também a gente deu uma podada pra não ficar batendo o olho da gente. Olha, a gente fez uma maravilhosa. Eu amo isso. Aqui a gente tem uma paz, né, Campina? Aí aqui tem uns pezinhos meio de planta também. Pé de pinha. Júnior tá aqui molhando as plantas. Daí, amor! Oi, as meninas, tudo bem com vocês? Manda ela se inscrever no canal. Se inscreve no canal, deixa seu like aí pra nós. Aqui é meu outro pezinho. A gente não sabe, né, nego, o nome desses pés de planta, né? Tipo, que parece de limão laranja, né? Salsa. Isso aqui eu não sei o que, que é. Eles, a gente nunca sabe qual que é deles. Aqui tem meu pezinho de goiaba. E mais planta, ó. Ai, tá ótimo, gente. Olha, vocês lembram que era cheio de... Era fechado, não tinha aquela claridade. Olha que claro agora. Aquele pé de goiaba que meu pai falou. Uhum. Eu pego goiaba. Junto, fica. A gente vem pra aqui fazer isso, ó. Aguar as plantas. Aí ele fica aguando as plantas. Eu ago, Juno água, né, gente? Uhum. A gente vai reservando. Reversando. Vamos ficar. Gente, depois nós estamos vindo aguar todo dia. Olha que linda. Ela tá ficando. E olha os brotinhos novos. E olha. Ó. Oh. E aqui, ó, a gente enche tudo aqui. Bom, meus amores, eu estava aqui, né, editando o vídeo pra vocês. Gente do céu, minha cara tá muito manchada. Eu não sei o que que deu nela, não. Tem que fazer uns tratamento, né? E tá ventando muito frio. Davi levantou e deitou ali. Vem pra cá, amor. É, eu tava aqui editando um vídeo pra vocês, né? Que eu fiz pra vocês lá na chácara, né? Só
que eu tinha feito uns dias antes. Tá vendo, gente, o tanto que tá ventando e tá ventando frio. Eu tinha feito uns dias antes alguns vídeos para vocês. Só que aí não fiz tanto porque eu já tava com um vídeo já para editar, minha memória encheu. Aí não deu para me filmar tudo. Então eu deixei algumas partes, algumas já estão aí na frente, mostrando como que Júnior fez a areia lá para poder plantar, né? E outras eu vou deixar porque eu achei muito fofinho. Foi Davi conversando com vocês. Vocês não fazem ideia do quanto ficou bonitinho. Aí eu vou deixar aí, tá bom? Então o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ver um pouco da minha rotina lá na chácara. Só não filmei mais porque realmente eu tô com um problema sério de memória no telefone. Eu tô com um problema sério. Eu não tô tendo muita memória no telefone. Então eu tô tendo que fazer pequenos vídeos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Deixe o seu gostei pra mim, por favor, tá? Não custa nada. Se inscreva aqui abaixo também. E me segue lá no Instagram, que tem muitas coisas novas pra vocês poderem ver, tá? E eu também posto muita coisa lá. Um grande beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau! Fala, meninas, aos poucos. Eu pego limão, ó. Pega, pega. Tá soprando. Mas por que não sei, ó. Ó, meninas. Olha o pé de planta. Primeiro nós vai ver que nós tentaram. Olha os meus. Ó. Os meus. Deixa eu mostrar. Peraí. Mas, porque é isso? Meninas. Meninas. Olha minha mãe sentada ali, ó. Primeiro eu tava vindo. Tá joia, mãe? Tá joia, Júlio? Júlio tá lá longe. Na hora que ele voltar, você filma ele. Viu? Traz aqui pra mãe. Ai, meninas. O que é isso? Que é isso aí? Essa é o treino de fruta. Você tá arrancando as frutinhas da negócio, né? Traz aqui pra mãe.